Ai, ai. Lembra dos tempos difíceis, Barak? Os tempos que a gente ficava aqui em cima, mundo de Kyoka. É. Os tempos mudaram, não é mesmo? Mudaram, mudaram. Ficaram poucos, poucos ficaram. E as máscaras caíram, Barak. As máscaras sempre caem. Quantas máscaras ainda terão de cair, Barak? Não sei.